Estamos no ar, uma edição extraordinária do Splash Show, com uma notícia triste, aí, o falecimento do Anderson Leonardo, cantor do Molejo, que morreu de câncer hoje aos 51 anos. Estamos aqui, eu, Chico Barney e a Iza Fiorello, para conversar um pouco aí sobre a carreira, a trajetória, o legado de Anderson Leonardo e, obviamente, do Molejo, e também do que fica aí para seus fãs e entusiastas. Boa tarde, Iza Fiorello. Boa tarde, Chico. A gente tinha acabado de noticiar, né, que o Anderson estava em estado muito grave no Splash Show, e é uma notícia muito triste, né, para nós que somos, né, muito fãs de pagode e tudo mais. Parece que a gente perde um pouco a alegria quando essas pessoas partem, né? Principalmente quando tem uma relação com o Molejo, que é um grupo, né, conhecido por ter essa alegria, essa simplicidade, assim, esse humor que é muito característico deles, né? Enfim, é uma notícia muito triste, a gente vai fazer uma cobertura e falar um pouquinho mais a respeito ao longo dessa live, gente. Exatamente, nós temos aqui uma reportagem da Ana Cristina e do Peterson Neves, de Splash, em São Paulo. O Anderson Leonardo faleceu hoje aos 51 anos, em decorrência de um câncer. A informação foi confirmada no Instagram da banda. O músico havia descoberto um câncer inguinal em outubro de 2022, depois de 3 meses, anunciou que estava curado. Entretanto, em maio de 2023, ele recebeu o diagnóstico da doença, dessa vez nos testículos, estava em fase de tratamento. Aí, a nota oficial do Molejo informa o seguinte: nosso guerreiro lutou bravamente, mas infelizmente foi vencido pelo câncer, mas será lembrado por toda a família, amigos e sua imensa legião de fãs, por sua genialidade, força e pelo amor aos palcos e ao Molejo. Sua presença e alegria era uma luz que iluminava a vida de todos ao seu redor, e sua falta será profundamente sentida e jamais esquecida. Nós te amamos. Aí tem uma imagem aí do luto, né? O Molejo oficial com integrantes da banda e a mensagem toda. Famosos como Tiago Martins, Carla Pérez e Geraldo Luiz lamentaram a morte do cantor. O Geraldo Luiz, inclusive, escreveu: ele lutou até o fim e bravamente. Acabou o sofrimento. Que Deus o receba do lado de lá, da vida que continua. Ainda não temos informações sobre o velório e o sepultamento, e fica aqui a nossa consideração a todos os familiares e fãs, nos quais nos incluímos. Não é verdade, Iza Fiorello? A gente que sempre gostou bastante aí de Molejo, acompanhamos toda a trajetória. E nos anos 90, que teve o boom desse pagode, né, que é uma vertente ali que existia o samba, e aí veio esse samba mais pop, com uma pegada diferente que convencionou se chamar de pagode. Tinha os grupos mais românticos, Exalta Samba, Catinguele, Carametade, Soueto, que estamos falando tanto aí nesses últimos dias, e o Molejo vinha com uma pegada ali, um fusion samba pagode com humor, né, com um lado mais divertido, né? Um negócio quase lúdico. Sim. Né? Acho que a imagem que todo mundo tem do Molejo são eles com os macacões, assim, um lance meio infantil, um lance meio de brincadeira de criança, como diz a música mais famosa deles, talvez, que marcou bastante essa jornada aí dos anos 90. Eles eram uma banda diferente ali, né? Eles não eram... Eles eram da mesma galera, mas eles tinham uma pegada muito diferente que marcou muito, até hoje ainda fazem muito sucesso, obviamente. E eu sempre penso assim que eles, depois daquela fase, depois dos Mamonas, assim, eles eram meio que uma continuação direta, obviamente, mas eles estavam dentro de um universo de humor e de leveza, só que ainda com o benefício do family friendly, né? Enquanto o Mamonas era um negócio mais ousado, eles tinham ali a brincadeira de criança, a dança da vassoura, um negócio diferente, assim, de brincadeira mesmo, Iza Fiorello. Tem uma coisa da leveza, né, Chico? O Molejo remete muito a essa coisa do churrasco de família, e aí começa ali com umas mais, né, mais sérias, uma coisa mais quero te abraçar, quero te beijar, e daqui a pouco vem uma dança da vassoura, uma coisa mais divertida, um clima que as crianças, eu que era criança nos anos 90, né, eram músicas que não pareciam músicas de adulto, entende o que eu quero dizer? Era meio que assim, comparando, era uma coisa meio Xuxa, só que no pagode, né? E a gente está sempre acostumado a ouvir pagode. Tem essa leveza, né? Porque parecia que era uma música feita para criança, mas era uma música de adulto, num estilo que os adultos escutam. E, ao mesmo tempo, não era um Elimar Santos, que é aquela música que seus pais dançam agarrado. E é uma música que você pode dançar, né? Tem, enfim, essa leveza, assim. E com relação a esse post, né? Essa coisa da luta e tal, eu vou falar agora num lugar muito particular, gente, peço até desculpas por abrir esse parêntese aqui, mas quando você vive essa realidade, né, da coisa dessa doença, que é uma doença muito séria, uma doença muito grave, enfim, hoje, inclusive, faz um mês que meu pai faleceu de câncer também, quando a gente noticiou essa questão no Splash Show, eu falei, ai, nossa, eu fiquei muito triste por ser fã, e muito triste também porque agora eu entendo o lugar da família, mas olhar por um lugar de essa dor e essa batalha muito difícil, muito dura, acabou, e ele pôde descansar. E descansou de uma maneira assim, a gente sempre tem lembranças muito felizes do molejo. Quem que tem, né, durante sua trajetória de trabalho e tal, a possibilidade de ser visto, né, e ser lembrado com canções tão alegres que podem perpetuar por gerações, muitas gerações vão ouvir molejo, porque é uma música que não vai ficar datada. Sempre muito divertido, né? A gente falando dessa questão profissional, assim, é sempre nessa leveza, é sempre muito alegre. O molejo tem essa coisa do colorido, né? Assim, é música de criança, é muito louco, né? É um adulto fazendo música de criança. E isso não, é uma coisa que o pagode realmente, né, é mágico. Nós que somos pagodeiros muito fãs, a gente entende isso de outro lugar, né? É lindo. É lindo o que o pagode pode fazer, porque ao mesmo tempo, você está no mesmo churrasco, você chora ouvindo Raça Negra, e daqui a pouco você está se escangalhando de rir com um molejo, indo atrás da pessoa com uma vassoura. Isso é incrível, né, Chico? E com uma brincadeira, né, da dança ali, da roda, das brincadeiras ali de crianças e também da galera mais velha. É esse senso ali, acho que de família, de núcleo, né? Que acho que eles traziam isso e com certeza marcou a vida de muitas famílias e de muitas vizinhanças, muitas festas, né? Acho que toda festa de quem tem mais, entre a minha idade e a da IAS, muita gente com certeza viveu isso em algum lugar e até hoje também muita gente. O IAS, aí a gente tem aqui a bio do Anderson Leonardo, ele nasceu no estado do Rio de Janeiro em 18 de agosto de 72, muito jovem, né? Muito jovem. Ele entrou no molejo na década de 80, viu a música Caçamba colocar o grupo de pagode no topo das paradas de sucesso. Essa era boa também, hein? Traz a caçamba, traz a caçamba. Que o samba tá aí. Pô, essa é bem gostosa, bem gostosa. Essa é boa demais, pô. Essa é da minha época, essa aí. Aí, depois, após o sucesso da canção, outras melodias conquistaram o público e as pistas de dança na voz de Anderson Leonardo, brincadeira de criança, dança da vassoura, cilada, muitas outras. Nós vamos fazer já, que o pessoal tá com saudade da gente fazer o top 5, nós estamos voltando com o top 5, e eu e a Iaz vamos fazer essa homenagem aqui hoje, fazendo o top 5 canções de molejo, para a gente relembrar aí a obra deste grande artista que partiu nesta sexta-feira. O Iaz, aqui famosos, lamento a morte do Anderson, a gente falou já de alguns, né? O compadre Washington. Aliás, o Tchan e o molejo chegaram a fazer um espetáculo juntos. Moletchan, eu não lembro agora qual era o nome, que eles se encontravam, né? É engraçado como o Brasil é realmente a mistura do Brasil com o Egito, né? Porque tinha isso, assim, pô, eu falei de uma conexão aqui com Mamonas, mas tem também o negócio da Xuxa que a senhora falou, do Tchan, que sempre teve esse lado lúdico, engraçado e absurdo, né? Que se encontrar, festinha de firma, pô, começa a tocar, uma hora começa a tocar molejo e Tchan, festa de fim de ano, festa de amigo secreto, karaokê. Karaokê. Pô, quem nunca cantou cilada no karaokê? Vou falar agora de cilada, você acredita? Nós somos muito conectados. Eu juro por Deus que eu ia falar. Mas tem uma vibe, né? Uma vibe Feira de São Cristóvão, digamos assim, que você acha de tudo, para quem não é daqui do Rio, é uma feira, né, de tradições nordestinas, é um lugar onde você encontra de tudo. E o molejo, né, encontra com Tchan, encontra com a Xuxa, com vários estilos, né? Isso é muito interessante. E o pagode, né, Chico, é um estilo assim. pouco, eu acho que é pouco valorizado até. As pessoas falam, ah, é música de corno, tem uma coisa de colocar nesse lugar, né? E não é, a gente está aqui justamente falando sobre isso, assim, sobre a possibilidade da cara, o Dicró. Eu também. Quem for corno e quiser ouvir um pagode, que mais vai ter são músicas, o Sorriso Maroto, então você esquece. Mas o Dicró também é uma referência, né? Apesar de não ser necessariamente pagode, mas Dicró também tem essas letras, né? Enfim. No funk a gente tem, por exemplo, o MC Serginho, que tinha umas letras assim meio diferentes e tudo mais. Tem muitas possibilidades, né, Chico? Isso que é o bonito, assim, desses encontros que a gente pode fazer. Isso é lindo, isso é lindo. Hoje eu estou... Como é que é uma palavra? Hoje eu estou romântica. Não, e o Anderson, o glorioso Anderson... o Anderson Leonardo, ele acabou virando um... Acho que um ícone pop, vamos chamar assim, sabe? Que tinha lá o negócio... Andrezão! Tal. E, né, ele foi muito copiado, celebrado e participava de coisas de humor e tudo mais dos anos 90 até não muito tempo atrás. Assim. E não... Oi. Não podemos esquecer de mencionar o vídeo do Molejo ao vivo, né, na Rádio Mania, cantando em inglês. O Anderson cantando Hey Jude. Fenômeno. Por favor, após o final dessa live, todo mundo aqui abrindo no YouTube e colocando. É incrível. Prestígio. É incrível. O Sambô tentou, mas não conseguiu se igualar à grandiosidade de Molejo quando o assunto é cantar em inglês. Não adianta, Chico. Não tem Sunday, Bloody Sunday que supere. Não tem. Essa que é a verdade. Não tem. E essa história do Molejo cantando Hey Jude, ela é uma consequência de uma piada da época do Orkut, de um cidadão que eu conheço, quem acompanha o BU é o Lacombinho, o Mosquito. Ele tinha uma comunidade no Orkut chamada Molejo é Melhor que Beatles. Essa bravata, ela se tornou pichação